caras falam que o Fagner é maldoso, você acha? Eu acho que tem alguns lances que ele entra mais forte do que o necessário. Ele entra primeiro para se proteger. É aquela história, se é para chorar, que chora a sua mãe. E é natural isso, dentro de campo você tem que se proteger. Porque você percebe, você sabe quando o cara vai entrar na maldade ou não. E eu acho que o Fagner, em alguns momentos, ele chega além daquilo que é necessário. E é o problema, e prejudica a carreira dele. Porque ele é bom lateral, mano. Ele é bom jogador. O Fagner, para mim, é um dos melhores, se não o melhor lateral direito do Brasil, ainda. E eu coloco o Fagner como um dos três maiores laterais do Corinthians, da história.